E aí? Hoje eu tenho que ser rápido, cara. Minha bateria tá acabando já. Eu tô aqui num lugar chamado Don Quixote, que é um shopping que tem várias coisas legais. E hoje, a coisa mais inútil do Japão, sem dúvidas, velho. Gachapon. Que é isso? Que é gachapon? É isso, é maquininha que sai chaveiro. E calma aí. Isso, tem chaveiro muito inútil aqui. Eu vou tentar comprar o chaveiro mais inútil de todos. Deixa eu ver. Tem relógio do Ampanman. O que mais? Qual que é o mais inútil daqui? Todos são inúteis. Não, tem que ver. Tem inútil pra caralho. Vê? Uma bola. Ah, mano. Tem aqui de salsichinha, mano. Caralho, tem um ovo aqui, mano. Eu quero esse ovo, mano. Misturei no ovo. Ô, louco. Tem uma salsicha aqui também. Que porra é? É, o que é isso aqui? Anmin. Nossa, pra enfiar no ouvido, cara. Nossa. Deixa eu ver os outros, calma aí. Urasagatetai. O que é esse bonequinho, velho? Coisa inútil. Deixa eu ver. Quero comprar um da hora. Eu tô na dúvida. Deixa eu ver. Vamos ver. Aqui é 300, aqui é caro. Aqui é... Essa parte é muito cara. São bichos. Animal. Tem, porra, caranguejo, velho. Tem dinossauro. Dinossauro. Deixa eu ver outro. Tem dos jogadores do Manchester também. Que isso, cara? Eu corto. Que isso, cara? Esse aqui é o mais inútil de todos. Cara, é um peixe. Esses peixes. Vou pegar. O mais inútil. Coloca o dinheiro aqui, papapi, papapó. Gira. Come on, baby. Ciruga. Opa! A mão tá suando. Abre pra mim. Eu sou muito macho, né? Esse campo grande, né? Porra, mano. Não é igual Kinder Ovo. Ah, você vai fazer isso? Aí, homem prático. É uma maravilha. Que isso, cara? Isso é um peixe de quatro. Coisa mais útil. No catálogo dos peixes. Isso aqui é pra você pendurar no tchauan. Que inútil. Eu não quero isso, velho. Me dá. Você quer? Quero. A média é 200 ienes, 4 reais mais ou menos. É isso. É isso que eu tenho pra hoje pra vocês. A bateria tá acabando e é. Valeu.